com patrocínio de Telefone, Beiras Altarins, Churrascaria Gato do Centro, Funerária Bairro Deus, Arroz do Brasil, Refrescos Traquete e Fiat. Fui enganado. Agora é tarde. Temos o prazer de apresentar Priscila Dré. De casamento, é isso? Nesse momento a plateia faz. Gente, tem gente que não vive até 60 anos, eles estão há 60 anos casados, né? Que maravilha! A senhora, quando conheceu esse moço aqui do meu lado, aonde foi exatamente? No cinema. Qual era o filme? O senhor lembra o filme que era? Lembra? Olha, falar sinceramente, eu conheci ela num baile. Num baile? A história tá começando a esquentar, sapatinho. Foi num baile. Quem paquerou quem? O senhor paquerou ela? Como é que ele te paquerou? Você lembra? Bem, gente! Naquele tempo. Para fazer festa, arrasou. Como é que são o nome dos filhos? Primeiro foi Solange. Solange. Pois Ângela. Ângela. Ariane. Renata. E Marcelo. Ah, teve um homem só? Meu pai também teve um homem só e perdeu durante a luta. Ele entrou num casulo de uma borboleta. O que a senhora acha? Sabe que é seu nome mesmo? Adair, o que a senhora achava, por exemplo, se a senhora tivesse um único filho e ele um dia aparecesse na sua casa e falasse: mãe, essa é a sua nora? Eu já entendi. Cadê o Marcelo? Carregado, vou te dar um passe. Em nome de Jesus, viu isso? Vai ter. Tava com coisa ruim, gente. Fala, Marcelo, você faz o que der, o que puder pro seu bem. Eu vou fazer assim, aí vem coisa miúda. Eu vou fazer assim, vem um ursinho pimpão. E no final, você madruga, tá bom? E vocês vão comigo na palma da mão, todo mundo, tá? DJ, vamos lá, por favor. Play. Thank you.
cantando devagarinho, tá bom? Vai! Falaram que era 60 anos de casamento. Eu nunca fiz uma festa de 60 anos, de bodas de 60 anos. Nunca fiz. É a primeira vez que eu estou sendo privilegiada em estar conhecendo um casal que se ama há 60 anos, que são cúmplices há 60 anos, que constituíram uma família e amigos maravilhosos. E estando aqui com vocês nesse momento, eu só tenho a agradecer a Deus por poder viver isso. Às vezes a gente reclama da vida sem o menor motivo, né, gente? E aqui tem um casal que todo dia tem um motivo para sorrir, porque tem um ao outro. Então é muito bom estar aqui e conhecer você, e conhecer você, e poder falar isso para você e para você e para sua família que está aqui. A minha secretária está aqui comigo. Eu estava em casa e falei: Mi, eu estou muito tensa para fazer essa festa, porque eu queria fazer um negócio que as pessoas gostassem. Eu me apresento o ano inteiro, uma média de 280 shows por ano. E, sem dúvida nenhuma, esse ano, esse show aqui foi o mais importante, o que mais me marcou. Obrigado. É que eu tô de óculos, vocês iam ver eu toda cagada aqui. E obrigada, viu? Quer falar alguma coisa? Eu gostei muito. Você fez uma apresentação espetacular.
Você é sensacional. Ele é gentil, gente. Ele é gentil. Tia, quer falar alguma coisa? Quero agradecer a você. Gostei muito. Eu achei ótimo, viu? Sensacional. Espero que você continue assim. Eu vou até o dia que o papai do céu falar pra mim: vai, viado, vai. O dia que ele falar chega, eu vou fazer lá no céu. E um recado pra vocês, um recado pra vocês, principalmente pra esse casal maravilhoso. Eu quero deixar essa mensagem de vida. Quem sou eu pra deixar mensagem de vida pra vocês? Mas eu quero deixar a minha parte. Teve uma pessoa que virou pra mim uma vez e falou: Pri, eu te achei belíssima. Falei: belíssima, que nem aquela novela da Globo? É. Falei: não, belíssima acabou, belíssima é passado. Eu tenho a altura de Torre de Babel, tenho a cor do pecado, tenho o corpo de malhação, por onde eu passo o sassaricano, meu espetáculo é sempre vale a pena vir de novo. Já fui e voltei nadando pelo Rio Araguaia até o Caminho das Índias. Sou considerada favorita, adoro viver a vida, porque estava escrito nas estrelas que eu estaria aqui hoje dentro do meu peito, bate o insensato coração. Já me chamaram de Lara Conzeia, já me chamaram de Astro, já me confundiram até com Cinquentinha, mas eu tô sim vivendo a vida, vestindo, é claro, uma fina estampa. Pra vocês, eu vou deixar aquele beijo. Vocês vão sair por ali e vão me ver pela Avenida Brasil. E apesar de saber que é a maior guerra entre os sexos, as pessoas continuam vendo lado a lado. Tudo isso porque formaram uma grande família e esse casal aqui construiu o verdadeiro império.